Opa, e aí, Eagles, tudo bem? É o seguinte, eu vou estar abrindo uma loja de camiseta e outras coisas como caneca. Para isso, eu vou precisar da ajuda de vocês. O primeiro link aí na descrição do vídeo vai estar um questionário. Eu preciso que vocês vão lá e respondam se o valor está bom, qual o tamanho de camiseta que você usa, se é P, é E, é G, se é a cor preta ou branca, ou qual outra cor que você acha da hora, enfim, várias coisas. Em questão às camisetas, vai ser camiseta do Tokyo Ghoul, outros tipos de anime, enfim, vai ser camiseta muito da hora mesmo. Eu garanto que vocês vão gostar, beleza? Então eu conto com a ajuda de vocês, é o primeiro link aí na descrição, beleza? Mais um dia lindo como um estudante normal. Pena que minha vida não é muito bem assim. As pessoas acham que eu sou inteligente e tudo mais. Mal eles sabem o que eu passo e a qualquer momento eu tenho que sair desse colégio e sumir dessa cidade. Mal eles sabem quem sou eu, Arino, um investigador da CCG, um caçador de ghouls. Eu passo em cidade caçando ghouls, mas se alguém daqui descobrir minha identidade, provavelmente os meus supervisores ou superiores vão querer que eu me mude de colégio de novo. Ou mude de vida de novo. Depende muito do que eles vão querer fazer. Mas aqui é tão divertido. Eu realmente estou me divertindo. Pena que eu não tenho chance, não consigo fazer muitos amigos. Mas já já a aula vai acabar. O professor deixou eu sair mais cedo. E eu tenho algumas coisinhas para fazer. Eu tenho que descobrir quem que é aquele gol de cabeça de abóbora. Eu preciso descobrir quem é ele e acabar com ele. Digamos que essa é a minha missão principal. Mas quem é? E é tão difícil de achar ele. Como que eu vou fazer para achar ele? Ele é bem sorrateiro. Digamos que ele não é um gol bem comum. Ele já conhece bem as coisas, sabe muito bem aonde fazer a sua vítima. Esse é um gol que tá dando trabalho e está acabando matando muitas pessoas inocentes. E eu preciso descobrir aonde esse gol está. Mas eu não faço a mínima ideia. Realmente não sei aonde. Ninguém da CCG sabe. A única coisa que sabemos é que ele gosta muito de atacar em becos, em lugares sorrateiros. Normalmente ele ataca sozinho e uma vítima que está sozinho. Isso é bem complicado. Porque Tóquio, o que mais tem em Tóquio é bequinhos entre prédio e outros. Então, é muito fácil para ele atacar, mas ainda eu tenho algo na minha cabeça, uma coisa em mente que, digamos que, parece que ele tem uma construção muito estranha mesmo, e aquilo tá mexendo com a minha cabeça. Só que eu não posso ir lá sem ordem dos meus supervisores, eu não posso fazer nada que eles não queira. Então, é bem arriscado. Logo, eu vou ter que esperar, né? Não tem muito o que eu fazer. Eu acho que eu preciso apenas ter calma e esperar os meus supervisores me dar a ordem. Mas quando? Eu não sei. Mas enfim, tá na hora. Já já tá na hora de ir pra casa. Vamos ver. Tô me ligando. Provavelmente é meus supervisores. Alô? Sim, aqui é o Arima. Ok. Eu já vou te entregar a documentação. Estou indo pra casa. Daqui 5 minutos
Eu te entrego as coisas. Eu tô no colégio ainda. Já eu estou em casa novamente. É rapidinho. O colégio não é longe da minha casa. Ok, chefe. Vou te mandar a documentação. Bom, tá na hora de ir pra casa, né? Tá na hora de eu ir pra casa. Ainda bem que até hoje ninguém descobriu minha identidade. Tipo, nesse colégio. Outros já. Eu acho que isso aqui é o décimo que eu tô passando. Definitivamente a vida dessas pessoas são legais, mas eu tenho que protegê-las. Porque poucos sabem da presença de ghosts. Cheguei. Agora corre. Deixa eu já. Não dá nem tempo de eu descansar. Deixa eu rapidão aqui. Rapidão, vai, clica ali. Rápido. E envia. Deixa eu vir aqui. Esse não. Ok. Deixa eu ver. Ok. Foi até rápido. Eu tenho alguma coisa pra fazer hoje? Não. Todos meus troféus. Deixa eu ver se tem alguma documentação aqui. Não, depois eu tenho que organizar todas essas coisas. Que estranho. Movimentação estranha pra lá. Mas ok, não deve ser nada. Na real, não sei muito bem. Eu bem que podia vir aqui e descansar um pouco. Que amanhã vai ser um novo dia naquele colégio. E logo logo eu tenho que fazer, digamos que a minha caminhada. Tem que patrulhar as ruas. Já a noite chega. Apesar que... nem eu entendo direito esses gols, viu? Esses gols às vezes atacam de dia, atacam à noite. Não dá muito bem pra saber o horário que eles atacam, não. Mas eu vou tirar um cochilo agora. Esperar ficar a noite. E ver o que vai acontecer, né? Bom, eu vou lá pra minha cama. Eu tinha uma soneca aqui no sofá mesmo. Ai, droga, tão me ligando. Alô? Sim, sou eu, chefe. Arima. Já sei onde é. Não precisa nem me dizer. A 200 metros, correto? Como eu sei? Apenas instinto mesmo. Bom, eu estendo lá, chefe. Qualquer coisa eu te aviso. Tchau. Gols atacando. Perguntou como é que eu sei? Isso é óbvio. Pena. Sinto o cheiro de sangue pra esses cantos aqui. Vamos lá, Urakami! É nossa hora de brilhar. Eu já estou vendo uns gols ali. Mas não vai ser problema pra nós, correto? Essa minha aqui que nunca me deixou na mão. Toma. Foi um. Próximo. Seus desgraçados. Olha só o que vocês fizeram aqui com isso. Como vocês têm coragem. Tem mais? Deixa eu verificar se tem mais algum nesse local. Sabia que esse local era muito estranho. Na verdade, isso aqui é um negócio noturno. Quando as pessoas vêm e fazem suas coisinhas noturnas aqui. Uma casa noturna. Eu sabia que isso ia ser óbvio uma hora ou outra de gols. Droga. Olha só como ficou esse lugar. Eu preciso avisar o chefe. Digamos que aqui está um pouquinho ferradinho, não é mesmo? mas eu já fiz a limpa. Deixa eu só verificar se não tem mais nada. Aparentemente não. Aparentemente tá tudo ok. Eu só vou esperar agora os restos policiais chegarem. E aí eu vou sair daqui. Sim, chefe, eliminei todos os gols. Os policiais chegaram aqui, eles vão verificar os corpos. Sim, a rua também já foi fechada. Todo o quarteirão. Ok. Tá. Eu tô indo pra casa. Não, nenhum civil me viu. Que eu conheço. Tudo bem. Eu já estou indo pra casa. No colégio? Não, no colégio ninguém sabe quem eu sou ainda. Chefe, não precisa me fazer transferência para outro lugar. Não, eu não estou fazendo coisa sem pensar. Não, foi instinto, desculpa. Eu não imaginava. Eu
Não me pergunto como eu faço isso, eu simplesmente sei e vou. Ok, estou indo pra casa. Tchau. Ah, coisa chata, viu? Eu apenas sei onde fica, eu não sei dizer. Ai, com licença, vizinho. Ai. Eles devem ficar mal bravo, mas num louco, né? Entrando na casa, enfim. Ai, ai. Agora eu quero ir pra casa, dormir, tirar um cochilo. Porque amanhã vai ser um novo dia. Ai, que canseira. Ok, vamos lá. Hora de ir pra casa. Ai, ai. Droga. Queria ter uma vida normal. Opa, e aí, gosto, tudo bem? Aqui quem fala é o Sky. E é o seguinte, mano, eu estou fazendo essa série baseada no anime e outras teorias, nesse caso, é... Fanfic não, é... Como fazer pra vocês? Coisa que tem pela internet aí que fala sobre o Tokyo Ghoul Jack e sobre a história do anime, tá? Porque, tipo, o Arima é um personagem meio misterioso ainda, mas saiu aquele OVA, que é o Tokyo Ghoul Jack, que é onde eu tô baseando essa minha série, que conta um pouco a história sobre o Arima. Mas se você pesquisar mais na internet, você acha algumas coisas a mais sobre ele, beleza? Vocês pediram muito pra eu estar fazendo uma série baseada na história do Arima, então aqui trago Tokyo Ghoul Jack. Não vai mudar nada em questão a nossa série de Tokyo Ghoul. Aquela é Tokyo Ghoul, essa aqui é Tokyo Ghoul Jack. Só que o Tokyo Ghoul Jack não vai durar muito tempo, tá, galera? Porque, infelizmente, não tem muito conhecimento sobre o Arima. Ele é um personagem misterioso até hoje, mesmo depois da OVA e todas as coisas que tem sobre ele na internet. Muito obrigado, se até aqui. Não esqueça de avaliar o vídeo deixando aquele like boladão. E se puder, se inscreva no canal, que nós está quase batendo a nossa meta de 500 mil inscritos, beleza? Muito obrigado mesmo, se assistiu até aqui. Um forte abraço do Sky e, claro, um beijo pra quem quer. Eu vou nessa. Falou e fui!